1 to 4. How are you? Today is May 26. Let's go for a new class. And for today, I want us to remember some parts of the house, okay? So pay attention to the pictures. Look, in this picture, there are many different roofs. Let's say with me, roofs. Tia Patrícia, what is a roof? Roof means teto ou telhado da casa. Roof. Roof crate up. Look the next picture. Wow, in this picture you can see a door. Door. Door crate up. Next one. In this picture we can see a window. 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 Great job. And now, let's pay attention here to Miss Patrícia. What can you see here behind me? Yes, it's a wall. Olha só o que tem aqui atrás de mim. Uma parede. In English, we say wall. Wall. Very good. Well, for your activity today, I want you to take your English books and open for me on the page 2.07. This page right here. Vamos abrir nosso livro de inglês lá na página 2.07. Look, in this page we can see a family. And this family is having a very good time all together, watching TV, maybe a movie. Olha só, essa família aí tá bem feliz, certo? Eles estão todos juntos assistindo alguma coisa. O que será que eles estão assistindo? Let's use our imagination. Vamos usar a nossa imaginação pra gente pensar o que será que eles estão assistindo, ó, que eles estão sorrindo tanto. Well, a atividade de vocês de hoje vai ser assistir a um outro vídeo, que eu vou deixar o link na descrição aqui desse vídeo, tá bom? E lá na plataforma também, de uma musiquinha, que ela mais ou menos assim, ó. My family lives in my house, in my house, in my house. My family lives in my house, in my house. É uma musiquinha que fala sobre a nossa família que vive na nossa casa. Então, a atividade de vocês de hoje vai ser escutar essa musiquinha, tá bom? Assistir a esse vídeo dessa outra musiquinha. E quando vocês aprenderem um trechinho, vocês fazem um pequeno vídeo e mandem pra mim, pra eu ver, ó, que vocês, ó, conseguiram aprender a nossa musiquinha. Deal? Combinado? Então, eu vou deixar o link desse vídeo aqui na descrição, aqui no YouTube e também lá na plataforma. Ok? E aí, se vocês não conseguirem acessar, falem comigo pelo WhatsApp, que aí eu mando pra vocês por lá. E aí, depois que vocês fizerem o vídeo, mandem pra mim, ou pelo meu WhatsApp, ou pela plataforma da escola. Tô esperando. Kisses. Bye, bye.